E aí, pessoal do Liberdade Agorista, beleza? Hoje eu vou falar um pouquinho mais sobre como que foi minha experiência morando na Geórgia por quase um ano. Então, vou mostrar um pouquinho do cenário aqui onde eu tô. Olha só que legal. É aquele mesmo cenário onde eu gravei o vídeo sobre a Geórgia. Lembra que eu gravei um vídeo sobre a Geórgia alguns meses atrás? E eu vou falar um pouco mais como é que foi minha experiência. Quanto que é o custo de vida também aqui, o que é que tem de bom aqui, o que é que tem de ruim, né? E tudo mais. Então, o lugarzinho aqui que eu tô relaxando. Bem legal. Muito top essa vista aqui de Tibis. Agora tá fazendo uns 14 graus Celsius. Não tá fazendo nenhuma nuvem, nenhuma chuva, nada disso. Tá muito boa a temperatura. Aqui é um lugar aqui bem conhecido, bem famoso, mas não é cheio de gente, especialmente nessa data aqui, que a gente tá no outono, logo após o verão. O nome desse lugar aqui, né, pra quem tem dúvida, se chama Crônicas da Geórgia, em Tibis. Como é que foi minha experiência morando aqui na Geórgia? Depois que começou a guerra, entre Rússia e Ucrânia, né, naturalmente, aumentou drasticamente aí os preços aqui na Geórgia. Drasticamente não, aí consideravelmente. Aumentou aí em 30, 50%, principalmente aluguel, né? Aumentou consideravelmente. Então, uma coisa era a Geórgia, né, antes da guerra com a Ucrânia, e uma coisa é a Geórgia de agora, porque veio uma enxurrada aí de várias pessoas, né, de ucranianos, de russos para cá, para a Geórgia, e isso alterou um pouco a dinâmica dos preços. Mas isso também foi muito positivo para o país. Como vocês podem ver aqui, né? Esse aqui é o gráfico da renda per capita da Geórgia. Para vocês terem ideia, né? No passado, a Geórgia tinha uma renda per capita menor do que a do Paraguai, bem menor que a do Brasil também. E hoje ultrapassou tanto do Paraguai como do Brasil também. Então, economicamente, o país se desenvolveu bastante, né? Tem até um vídeo ali do Nomad Capitalist que ele fala sobre ter comprado um terreno ali por mil e poucos dólares e multiplicou ali o quê? Em 40, 30 vezes, 50 vezes o capital dele. Então, a Geórgia, além de ter crescido economicamente bastante, é um país ainda que você ainda tem o direito, né, sobre propriedade bem estabelecido ali. Agora, um outro fator aqui que conta bastante, né, para você que quer decidir vir morar aqui, né, é que se você não fala georgiano, provavelmente você não fala, mas se você não fala russo especialmente, aí você vai ter muito provavelmente, né, problemas em fazer aí conexões, relacionamentos com pessoas locais daqui. Porque, claro, o georgiano pode falar inglês e tudo mais, você pode fazer uma amizade ali mais superficial, mas se você quer se aprofundar em relacionamentos mais aqui, você vai precisar disso. Isso vai fazer diferença sim, de fato. De fato, você indo no mercado, indo ali na padaria, indo em uma loja, restaurante e tudo mais, você vai conseguir se desenrolar no inglês, sim, tranquilamente. Obviamente, você precisa ter pelo menos inglês para vir para cá, mas se você não utiliza o russo, você acaba ficando bastante para trás. Você não consegue se inteirar completamente na socialização aqui do país. Então, naturalmente, eu consegui ter um pouco mais de socialização, sim, com pessoas daqui, mas foi com estrangeiras e não com especificamente o povo local. Então, acabei conhecendo pessoas de vários outros países, mas não especificamente daqui. Aqui, realmente, eu não fiz nenhuma amizade aqui na Geórgia. Então, eu tô aqui há quase um ano e eu não fiz, basicamente, nenhuma amizade. E a amizade que eu fiz, né, com pessoas daqui que moram aqui não são com georgianos, são, com a maior parte, com russos. Vou até contar aqui no meu canal, né, mais pra frente, lá em um próximo vídeo, sobre a minha experiência que eu tive viajando lá pra Rússia. Então, alguns 2 meses atrás, especificamente, eu acabei viajando lá para a Rússia e tive uma experiência lá, e foi realmente incrível, foi bem diferente mesmo. Então, claro, a situação aqui da Geórgia atualmente não é como a maior parte das pessoas imaginam, não existe aquele risco ali da invasão russa como a maior parte das pessoas imaginam, mas também o país também não está desenvolvido ainda como um país ainda da União Europeia e outros países, mas ao mesmo tempo, para quem viaja para cá, né, vai se impressionar. Que aqui, né, não tem o nível de poluição, o nível de baderna que tem já na Itália, em França e outros países da União Europeia, que acaba tendo uma situação de imigração muito complicada e hoje ainda não tem isso. São povos ali que especificamente são similares à cultura deles. Quanto aqui a questão de comida, não é que a comida deles seja ruim, não. É que é bem diferente do que a gente está acostumado no Brasil. Então, se você gosta de um churrasco, de uma carne, de uma picanha e tudo mais, aqui é complicado realmente. Você não vai achar esse tipo de comida especificamente. Então, se você está muito acostumado com a comida aí latina, de Portugal, da Espanha, né, você tem que se acostumar que aqui é bem diferente mesmo do que a gente está acostumado no Brasil, por exemplo. Tem algumas características aí que são bem interessantes aí do povo georgiano. É que eles têm um nariz ali que é bem característico, né? É um nariz bem característico do povo daqui. Então você consegue, né, depois que você mora aqui por um tempo, você consegue claramente perceber o povo local, né? Quem que é local, quem que não é local. Eles são bem parecidos ali, principalmente ali o nariz deles.
E realmente o georgiano, né, também tem uma coisa bem parecida com o povo brasileiro, sabe qual é? Infelizmente é o jeitinho brasileiro, tem também o jeitinho georgiano. Então eles sempre tentam ali, algumas pessoas, né? Não todo mundo, assim como no Brasil também, algumas pessoas, né? Eles sempre tentam levar vantagem em cima de estrangeiros, infelizmente. É, realmente isso é verdade, mas também é um povo bem receptivo, bem amigável e tudo mais. Então, uma coisa que eu recomendo para quem está chegando aqui é tomar bastante cuidado quando você for utilizar algum serviço de táxi, de algum serviço que pedem a você e percebem que você não é local, né? Vão perceber isso claramente. É, então, se você não, vocês percebem que você não é local aí, você não vem de outros países da região, eles vão tentar levar vantagem em cima de você. Não todo mundo, óbvio, isso não é regra, mas é bem comum disso acontecer. Então já se previna já. É, quando você chegar aqui, né? Já baixa aí o Bolt, já baixa aí aplicativos da região, pesquise quais aplicativos da região que você deve utilizar. Porque se você for fazer as coisas depois que chegar, né? Provavelmente você vai tomar um golpe. Provavelmente você vai comprar um eletrônico e vão te dar um eletrônico falso. Provavelmente você. Entendeu? Vai acontecer uma coisa desse tipo. Agora a questão de segurança e tudo mais, né? Voltado à segurança, realmente é um país bem seguro. Ainda. É, mesmo com uma chegada de povos de outros países, ainda não tem nenhum problema grave de segurança aqui. A não ser, claro, né, que a Rússia é logo ali perto, né, então pode dar um problema voltado para isso. Mas, por enquanto, não tem nenhum problema relacionado a isso daí. E relacionado a relacionamentos aí com as fêmeas locais, né? Ou seja, se você está buscando uma fêmea local, né? Eu já namorei uma georgiana, agora estou namorando uma russa agora, que na verdade é minha noiva agora. Então, como é que funciona? O pessoal da Geórgia, né, as georgianas especialmente, elas são mais fechadas ao pessoal de fora. Elas não são abertas como o pessoal da Rússia, da Bielorrússia, da Polônia e outros países dessa região. Então, naturalmente, é isso que dificulta. Se você não fala russo ou georgiano, aí você vai ter mais dificuldade de se relacionar com essas pessoas. Mas tem um porém. Se for uma mulher que está querendo aprender inglês, se está querendo aprender outro idioma, tentar aprender ali espanhol, ela vai acabar dando abertura ali para que você possa ali se relacionar, para ser natural. Então depende também do ambiente que você está, né, especificamente. Agora falando sobre como que está se desenvolvendo aí o ambiente de criptomoedas, o ambiente de Bitcoin aqui na Geórgia. Aqui realmente, né, em Tbilisi, não tem tipo um exchange de Bitcoin em todo canto que você vai, um evento de Bitcoin em todo canto que você vai, mas lá em Batumi, principalmente, você tem opções ali de poder converter Bitcoin e também Fiat para Bitcoin sem nenhum KYC, 1%, 1,5% de taxa, no máximo 2%. Aqui em Tbilisi também, né, tem vários eventos aí no decorrer do ano voltado para Bitcoin e criptomoedas. E também, né, é um ambiente ainda bem desregulado voltado a Bitcoin e criptomoedas. Então, se você quer abrir uma empresa, né, numa legislação que ainda é muito desregulada, que ainda não tem muitas regras sobre, que é tudo muito superficial e não levado ainda tão a sério, né, é muito ainda não tão certo ali o cenário, né? Então você acaba tendo brechas ali de empreender e fazer coisas inovadoras. Então você pode escolher a Geórgia para vir se aventurar nisso daí. Sem contar, né, que aqui, né, todo o dinheiro que você vende fora, é um dos poucos países da Europa, né, eles querem fazer parte da União Europeia, mas não fazem parte ainda, é um dos poucos países que você pode trazer dinheiro de fora do país, né, trazer dólares, trazer Bitcoin e tudo mais. Você consegue converter facilmente para moeda local ou para dólares. Você pode ter uma conta bancária em dólares, sim, aqui, e em lari também, uma conta bancária em dólar, em libra esterlina, em euro. Então você consegue receber transferências de vários países que você empreende. Não, por exemplo, se você tem um negócio na Europa, nos Estados Unidos, aí você consegue trabalhar nesse país, né, online, e receber na sua conta bancária aqui da Geórgia e gastar pagando 0% do imposto. Agora, se você se torna residente aqui do país, aí você talvez tenha que entrar no regime ali de pagar 1% de imposto. Se você quer saber mais sobre a Geórgia, eu fiz um mini documentário aqui nesse vídeo aqui acima, só você clicar aqui, e aí você será redirecionado para o vídeo que eu fiz sobre a Geórgia. E, pessoal, eu tenho uma novidade bem interessante para vocês aí, que eu vou soltar num vídeo não listado aqui em um dos próximos vídeos do canal. Eu finalmente aí, depois de mais de meia década, eu acabei descobrindo aí como compartilhar com vocês estratégias que eu tenho, né? Que eu já falei aqui no começo do canal sobre arbitragem de stablecoins. Sete estratégias que eu tenho ali para gerar uma renda passiva para mim, eu vou compartilhar para vocês a custo zero. Vocês só vão pagar, né? Tem uma criança falando aqui. E só vão pagar sobre o que vocês lucrarem, né? Ou seja, vocês só vão pagar aí um percentual do que vocês lucrarem. Então, valeu, pessoal. Se inscreva aqui no canal e ativa o sininho. Valeu e até mais. E olha esse bicho aqui. Bacana. Tá tendo um pôr do sol agora. E tem uma igreja bem ali. Olha só que legal. Valeu e até mais.